Bem, gente, me encontro aqui no bairro do Sion, me encontro aqui em Belo Horizonte, no Sion, bairro que eu cresci, bairro que a gente tem uma grande e fraterna comunidade e que hoje ganha exatamente uma escultura para o corpo. Estou me referindo aqui à Academia Contorno do Corpo. Isso, Paulo, é a sétima unidade da Academia Contorno do Corpo, né? A gente entrando aqui no bairro Sion, estamos aqui na Pinhuí com a Rua Flórida, Rua Pinhuí 1122. É a sétima unidade do Contorno do Corpo e a gente traz para o bairro do Sion as melhores práticas em relação à prescrição, orientação de atividades físicas, uma estrutura diferenciada como todas as outras sete unidades, né? Nós estamos presentes hoje aí em várias praças, áreas locais do Belo Horizonte. Iniciamos nossa operação na unidade São Lucas, Avenida do Contorno. Depois expandimos para o Funcionários, Rua Imorés. Posteriormente, o bairro Planalto, Avenida Doutor Cristiano Guimarães, no Castelo, na Miguel Perrela. Fomos para o Barreiro, ano passado, na Cifrão Embrochado. E inauguramos há um mês a unidade Santo Antônio, na Rua Carangola. Estamos agora aqui no Sion. Quantos metros quadrados? Vocês que são da área de engenharia? Mais de 1.200 metros quadrados de academia. Brincadeira, três andares. Três andares de academia. E o que, você estava me falando ali exatamente, ô Márcio, que que a encomenda, o resultado saiu melhor que a encomenda, certo? O resultado saiu melhor que a encomenda. E nós estamos trazendo mais conforto e qualidade em se tratando de academias. E o Assis, independente de investir, acreditar aqui nesse negócio, que eu estou estupefato aqui exatamente da beleza, da infraestrutura, é muito bacana aqui, né? São emoções, não é isso? Claro, e acima de tudo, aproveitar exatamente nos momentos, às vezes, difíceis da economia, as grandes oportunidades que podem aparecer. E é assim que nós estudamos muito, meticulosamente, o ponto, a situação toda de ambiência para colocar os nossos investimentos. Então, acreditamos que... Só alegria, né? Só alegria e saúde, sobretudo. E uma qualidade da Contorno do Corpo, que ela pensa muito no aluno. Ela trata o cliente como se fosse um aluno e, portanto, cuida dele. Alguns benefícios interessantes, haja vista o nível do nosso atendimento, né? Nós procuramos encantar cada cliente, cada aluno, tratamos cada pessoa de maneira muito especial. Eu acho que isso é o segredo do nosso sucesso. Não é só ter uma estrutura bacana, aparelhagem top, uma climatização, um ambiente legal, uma arquitetura bem interessante. Nosso negócio mesmo é cuidar de cada pessoa de maneira muito especial. Moldar. Moldar. É ter cada colaborador selecionado a dedo, um processo de seleção muito rigoroso. Os nossos treinadores passam, os nossos professores passam constantemente, não só os professores, mas todo mundo, todos os colaboradores, desde a limpeza, os consultores, avaliadores, fisioterapeutas, educadores físicos, passam constantemente por processo de capacitação técnica continuada. Então a gente entrega realmente um produto muito diferenciado, com um preço que vale muito a pena, um investimento que vale muito a pena. Dá uma ideia, uma base aí para o nosso telespectador. Nós temos planos que se iniciam a partir de R$129 nessa unidade, né? Uhum. Então é algo muito interessante, é um investimento que vale muito a pena para poder frequentar uma estrutura diferenciada e realmente usufruir de um padrão de atendimento da Contorno do Corpo. Projeto arquitetônico de decoração. Quem foi? Foi todo com o Felipe, né, nosso arquiteto. Ele já chegou, já deve estar aí também. E estamos muito satisfeitos com o resultado das obras, do local. Muito bom. Bom, felicidade, né? E, confraternização. Isso, felicidades. Agradecemos a todos a presença, né, nesse grande momento nosso, né, de inauguração. Que a gente, né, Deus possa, né, ajudar. Né, já deu certo, né, para a gente trazer assim, mais conforto e qualidade, né, para a região, em se tratando de academia. Que dia outras unidades aqui confraternizando, exatamente isso, o reconhecimento do trabalho de vocês. Parabéns, fique com Deus, que Deus Obrigado. Abençoe isso aí. Eu vou deixar agora, vamos fazer um brinde aqui agora?